Eu me chamo Rosane, eu sou mãe da aluna Eduarda, 7º ano, e ela estuda na unidade de Neópolis. Quando nós ficamos sabendo que uma rede de ensino com várias unidades ia trazer para Neópolis uma escola, uma educação de qualidade, de renome, como tem Santa Mônica, aí, poxa, não teve como não ficar feliz, né? Eu gosto muito do material pedagógico. Tem o Eureka, tem o caderno de revisão, tem o suporte aqui na própria escola, né? As aulas de reforço. Se o aluno ele tem algum comprometimento, a gente em casa não precisa estar aquele tempo todo, sabe? Estudando com o filho para manter a média. Eu tenho, sim, algumas lembranças de alguns projetos, por exemplo. O depoimento dos professores em relação ao aproveitamento da minha filha, ao desenvolvimento dela. O próprio desenvolvimento dela, o quanto ela cresceu aqui na escola, como ela melhorou, né, como ela evoluiu nesses 2 anos que ela está estudando. Não tem aquelas pessoas que você conhece há 1 ano, mas parece que conhece há 10? É essa a sensação que eu tenho aqui. Se eu até precisasse me mudar de Neópolis, seria para o Santa Mônica que ela iria. Gosto do suporte que dão. E, como eu já tinha falado também, esse acolhimento. Isso aí é algo que eu, assim, aprecio muito. Assim, o Santa Mônica, para mim, foi, de todas as escolas da rede privada que eu já tive vivência, foi a melhor.